Ora, já vimos qual foi a reação do nosso Rui. É uma reação que só lá em casa é que é conhecida. Nós aqui não sabemos nada, como de resto acontece com os nossos concorrentes, que só sabem de si, mas não sabem dos outros. Avançamos agora para uma nova ronda de perguntas. Desta vez, aumentamos a parada para 150 euros por resposta certa. Vamos então jogar. Boa sorte a todos. Uma resposta errada pode, de facto, alterar toda a tabela das classificações. A primeira pergunta vem aí. Qual destas personalidades foi galardoada com o Prémio Nobel da Literatura? Jorge Amado, Winston Churchill ou Honoré de Balzac? E a resposta certa é Churchill. Resposta B. O jogo inaugural do Euro 2008 opôs a Suíça a quem? À República Checa, à Turquia ou será à Polónia? Resposta certa, República Checa. A 150 euros, Mytilus galloprovincialis é o nome científico de que animal? Da minhoca, do mexilhão ou da galinha? Resposta certa, mexilhão. Na culinária, que outro termo pode ser utilizado em vez de fermentar? Será arrepiar, veredar ou fintar? Não há nada melhor do que um bolo finto. Fintar é a resposta certa, como toda a gente sabe. Avançamos para a última pergunta desta ronda. No total, quantas pintas tem um par de dados numerados de 1 a 6? 42, 44 ou 46 pintas? A resposta certa é 42. No caso, até 42. Terminou mais uma ronda. Nesta altura, os meus amigos devem saber, cada um de vocês sabe exatamente aquilo que fez e só lá em casa é que sabem a tabela das classificações e a sua ordenação. Vamos ver. A Isabel destaca-se no primeiro lugar com 4 respostas certas. A Sofia conseguiu responder corretamente a 3 perguntas. O Ricardo acertou em 2 respostas. E a Ruth está em último lugar. Este quadro das classificações só foi para casa. E, portanto, vocês não sabem como é que estão ordenados. Ruth, gosta de bolo finto? Eu gosto bastante. Gosta? Muito mesmo. Sabe como é que se faz o bolo finto? Ora bem, faz com farinha, ovos, mete-se a farinha já com fermento. Uhum. Se não, mete-se a fintar. Ah! Acha que ela está a fintar, Ricardo? Acho que ela, talvez não no bolo, mas no futebol, no nome do mexilhão. E você, a Ruth ainda não parou aqui de esfregar as mãos. Você dá, dá alguma para a caixa, Ricardo, em cozinha ou não? Isso agora não vou dizer. Ah, em cozinha? Sim. Em cozinha, dou. Dá? Dou. Qual é o seu prato favorito? Feito por mim? Sim. Pizza. Sabe que, oh, é que não é fácil fazer pizza. Não, mas ele comprava. Não é fácil, eu comprava. Ah, comprava base já feita. Como é óbvio. Está bem. Sofia, você canta num coro? Canto. Em qual coro? No coro da Brisa Autostradas. Na Brisa Autostradas Portugal, lá que faz as cobranças? Eu faço na Via Verde. Ah. E canto no coro da Brisa. Bem, é engraçado. Você faz na Via Verde, mas canta no coro da Brisa. Exatamente. Então, eu uma vez passei, estava uma pessoa no meio da Via Verde, era a Sofia. Eu estava lá a dizer a Deus que era para eles pararem, que era para pagarem logo ali. Ah, que espetáculo. Os da Via Verde, atenção, os devedores. Nossa, não, uma lata. Se fosse uma lata, eu até abria. Deixava-me passar. Deixava. É, minha amiga. E sabe o que é que eu lhe dava em troca? Não. Um bolo finto. Ah, não, eu preferia que a Isabel me dissesse o que é que Winston Churchill ganhou o Prémio Nobel. Isabel, o que é que ele ganhou? Com
Com que obra? Ai, com que obra não sei, não faço ideia. Mas sei que ganhou o Prémio Nobel da Literatura. Isso de certeza... Há aqui já uma picardia entre Isabel e Sofia. Praticamente não se podem ver uma à outra, até porque estão ali ao lado. E perceberam pelos movimentos da caneta que uma das duas... Se calhar vai desistir. É inveja, eu tenho inveja. Confesso, porque eu queria imenso cantar no coro da Brisa Autoestradas e só canto em casa. Mas eu deixo desde já aqui um convite para a Isabel vir cantar no coro da Brisa Autoestradas. Muito bem, então vá, vão lá todas. Vamos e depois, quando virem lá as minhas passagens, assim. Já sabem que sou eu a aplaudi-las aí na vossa nova tarefa. No caso, a tarefa nova da Isabel. Ricardo, você está em último. Vai desistir? Era bom, não era? Meus amigos, chegou a hora da verdade. Vamos deixar-nos de bluff. E agora podem avançar. Ora, eu quero dizer uma coisa. Nesta altura, já acumularam algum dinheiro, já estamos na ronda número 3 e, portanto, pensem se vale ou não vale a pena desistirem. Porque se desistirem, levam para casa o dinheiro que cada um de vocês sabe que conseguiu amealhar até aqui. Se não, pronto, alguém terá de ser expulso. Portanto... Como? Ele é o Spider-Man. Olha, eu deixo isso para a contagem, meus senhores. A decisão está nas vossas mãos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ninguém desistiu. Significa que alguém se vai embora. Sem um tostão no bolso. E a concorrente que até agora é uma senhora, o Ricardo fica. A senhora que nesta altura tem menos pontos porque respondeu a menos perguntas e que vai falar agora mesmo com a Ana Galvão é... É a Ruth. Eu sei. Muito obrigado, Ruth. Boa noite. Ruth, olá. Fez bem não premir aquele botão? Foi a opção certa? Acho que sim. Não sabia o dinheiro que tinha, não se justificava. Não era preciso. É consultora de imagem, mas não conseguiu tirar a pinta aos seus colegas. Foi mesmo, enervei-me na pergunta do Winston Churchill e eu sabia a resposta, não sei porquê respondi Jorge Amado, não percebo. Chegou a hora da verdade. Vamos ver todas as vossas posições, Ruth. Está pronta? Não vou responder nenhuma. Não respondo, não sabia. Isabel, no primeiro lugar, é uma surpresa. Era a segunda para aí que eu tinha. Punha o Ricardo em primeiro, sim, e a Isabel em segunda, sim. Ninguém desistiu e a Ruth foi eliminada. A Isabel lidera a tabela das classificações. O Ricardo juntou-se à Sofia no terceiro lugar. Mas a distância até ao primeiro lugar é muito curta.